Paquete. Buenas tardes, ¿cómo están todos? Muy bien. ¿Cómo está Nola? Muy bien, maestra. Qué bueno. Ainhoa, ¿cómo estás hoy? Bien, muy bien. Muy bien, mi maestra. Muy bien. Pietro. Muy bien. Pietro. También. Beli, Isabelle, ¿cómo estás hoy? Bien. Muy bien, maestra. Qué bueno. Gustavo ya habló, ¿no, Gustavo? Habló que está maestra, muy bien. Yo estoy muy contento. Muy contento porque puede hablar, puede decir. Ah, no sé, maestra, porque hoy estoy feliz. Qué bom, muito bom. É muito bom começar a semana feliz mesmo. Isabela. Isabela, como estás hoje? Muito bem, mais ou menos. Também? Ansiosa. Juju, abre sua câmera. Vamos falar. Como estás hoje? Muito bem? Sim? Sim. Que bueno. Eu também estou muito bem, estou muito contenta, porque sábado eu tenho classes de espanhol, de conversação avançada com minha professora, minha maestra. Falamos com uma pessoa nativa de Espanha. Me quedou muito surpresa. Então, você vai conversar com uma pessoa da Espanha? Já conversei sábado, já falei com... Na minha aula de espanhol, a minha professora invitou, minha maestra invitou uma pessoa que vive em Espanha. É uma pessoa nativa, habla espanhol. Me quedei como ustedes, assim. Assim, ó. Maestra, por que você faz isso um dia? A minha mãe comprou uma roupa que na... Que é do grupo que na calça tem o símbolo do México. E lá ai, que fala legal! Assim. México! Este ano não vamos a ser Katrina. A mamãe da Ainhoa não vai emprestar o um manequim pra gente, né, Ainhoa? Pra gente fazer a nossa Katrina. Mas a gente pode fazer. Vocês podem fazer o desenho e pintar em casa. E depois professora, a gente compartilhar, né? Vocês podem pegar um desenho da Katrina na internet, ou do jeito que vocês quiserem. Essa vai ser a nossa atividade para o Dia de los Muertos. Sim? Maestra, eu lembro quando a gente fez a Katrina no passado. Então, me gusta muito a Katrina. Eu também. Eu só fiz com um cor neon, maestra. Eu peguei cada cor vibrante. Era o amarelo que ardia os olhos. Foi bem legal. Então, assim, a nossa tarefa para esse mês, né? Que a gente não vai estar presencial. É fazer a Katrina em casa. Cada um vai fazer do jeito que quiser. Vai pintar do jeito que quiser. Pietro, você não estava ano passado, né? Nem você, nem a o Nolan. Nem ele, nem a Júlia. Nem a Júlia. Nem a Isabelle. Então, todo ano a gente faz uns desenhos e uma apresentação, a gente junta um Halloween. É bem legal. Halloween, né? Halloween com Katrina, que é uma personagem de Dia de los Muertos em México. Então, assim, a Katrina é um personagem, né, do México, e é do Dia dos Mortos, é o dia igual Halloween. É uma festa típica deles, do México. Então, eu já consegui conversar com as pessoas em espanhol, sabia, Pro? Que bueno! Que bueno! Me queda muito feliz. Muito feliz mesmo. Então, vamos lá. Esses dias eu fui jogar um jogo, Pro. Aí tinha a opção de pôr inglês, espanhol e em português. Eu pus só em inglês. Aí eu cantava entendendo tudo que tava passando. Pode falar, Gustavo, desculpa. Pode falar. Teve um dia aqui lá no circo, foi um monte de gente dos Estados Unidos lá, um monte de gringos. Que bacana. Aí eu pensava lá. Só que daí, maestra, a gente tinha 8 anos, né? Eu ia no ano por aí. Aí a gente só sabia falar o quê? The books on the table. Era a única coisa. Hi, hello. Tipo, oi, tudo bem?
Então, mas tem também um, até a professora Marília me passou, acho que chama Lyric, alguma coisa assim, é que vocês podem ouvir a música e completar com a palavra. E tem uma música bem bacana, depois eu passo para vocês, se vocês quiserem, chama Sofia e é Álvaro Soler. Me gusta mucho. É um cantante madrileño. E lá tem essa música. Aí vocês completam, escutam, e aí tem a caixa de palavras, vocês vão completando a letra da música. Enquanto vocês não acertarem, ela não vai para frente, ela volta sempre na mesma frase até vocês acertarem a palavra. É muito bacana. Tem inglês e tem espanhol. É uma forma de vocês praticarem o espanhol, praticarem a fala e o ouvido. Porque quando vocês conseguem ouvir o que a pessoa realmente fala direitinho, vocês conseguem reproduzir, né, a palavra no sotaque certinho, tá bom? Tem uma liçãozinha da semana passada, né? Vamos lá. Do estoy acá. Donde? Quinto ano. Ai, tá Não tem. A gente não fez nenhuma lição semana passada, a gente só corrigiu. É, a gente só Isso, tá corrigindo. foi. Foi a correção, mas eu tava aqui embaixo, espera aí. Compartilhar. Eu vou ter que abrir. Ok. Eu vou ter que abrir aqui, deixa eu... Ah, tá ali! Ai, caramba! Tá aqui, ó, gente. Aqui, ó. Mi rotina. Este. Ah, esse é o áudio. Primeiro eu vou passar para vocês. Não salvar, não salvar, que eu tava fazendo isso aqui. Aqui, ó. Mi rotina. Beli, tenta ler para mim, por favor, o primeiro parágrafo aqui do Mi nombre até aburrida. Aí a gente vai conversar sobre isso daí. Minha agenda. Mi arrenda. Agenda. Minha agenda. Sim. Que está escrito Não, depois? você tem que começar aqui, ó. Mi nombre até aqui. Mi nombre é Juan. Juan, Tengo Juan, Juan. 12 anos. 12 anos. Mi 12 arrenda. Minha renda é muito Movida. ondida, honra, Ahora. Não, ahora. agora vou a contar Contarles. como está minha Vida. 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 Estou seguro se quem es ni un poco Pouco aburrida. aburrida, ri. Quando tem dois S, tem que fazer a língua tremer. Aburrida. Aburrida. Isto, muito bem, muito bem. O que que ela está falando nesse? O que que está falando nesse parágrafo, gente? Vamos lá. O que que vocês acham que está falando aí? Pode abrir o som aí e falar comigo. Extra. Ah. Acho que meu nome é Juan. Juan. É Juan, né? Tenho Isso. 12 anos. A minha agenda é muito movimentada. Isso. Agora vou a com não, agora vou contar Contar para como vocês, porque é contar-lhes, contar para vocês. se como está a minha vida? Como está a minha vida? Não, calma. Ai, meu Deus, estou lendo em espanhol e pensando em português. Mas é assim mesmo. Estou seguro. Seguro de que Não. não está um Não pouco. é, nem Não um é um pouco, pouco.
Fique aburrida. A gente já aprendeu sentimentos. Já não estou. Não é chata. Chata, assim. Sabe? Não é chata. Então, assim. Ele tá falando que a vida dele é. A agenda dele é muito movimentada. Então, ele vai contar para todo mundo, para nós, como é a vida. Ele tem certeza de que não é nem um pouco chata. Posso falar parágrafo? É o Pietro? Pode. Posso ler o terceiro? Pode. Depois do vídeo eu posso ler, Bruno? Calma aí. Oi? Depois do vídeo eu posso ler? Eu não entendi, Isa. Depois de mim, você pode ler. Ah, tá. Sim. Pode ler, Pietro. Maestra, para mim as palavras estão meio assim, sabe? Borradas. Para mim também. Então espera aí que eu vou fechar. Eu vou fechar e vou abrir de novo. Porque às vezes quando acontece isso, eu abro de novo e aí melhora. E agora? Aí. Sim. Então é... Me levanto. Me levanto às 7 horas. Às 7. Mi padre está de pie com um sorriso. Me oferece uma casa de pie. Não. Me oferece. Me oferece uma casa de café com um pouquinho de leite e uma tostada com patê. Com patê. Me levanto às 7. E mi padre está de pie. Com um sorriso, me oferece uma taça de café com um pouquinho de leite. E uma tostada com patê. Quem ele está falando? Maestra, ele falou assim: eu me levanto às 7 da manhã. Eu, meu pai, está de pé com um sorriso no rosto. É, ele está de pé, já acordou. Com Sim. um sorriso. Solamente. Me oferece um copo de café com um pouquinho de leite. Uma xícara de café com um pouquinho de leite. E? É uma torrada com patê. Isso, e uma torrada com patê. Já é a Isabela, Pietro. Agora, aqui, ó. Quem que vai ler aqui? Perdiu. Sim. Las 9:30. 7. Não. Ai, gente, aqui é 9. Ah, é? Eu falei 9:30, é tarde de 7. Não. Ô, maestra, Pietro tá falando se pode ler o parágrafo, sim. Espera aí, eu vou primeiro todo mundo ler, depois se sobrar, volta. Vai. Las 9:30, suelo estudiar. Hago todas as tarefas. E depois, puedo jogar em mi computadora. E com os amigos, chatear. Sabe o que é chatear? Conversar. O que você acha que ele falou aí? Às 9:30, vou estudar. Faço todas as tarefas e depois posso jogar no meu computador com os meus amigos conversar, jogar conversa fora, papear, isso mesmo. Maestra, ele tá falando chatear, parece que ele vai deixar alguém chato. Não, é no, às vezes chatear. Ou deixar bem triste. Deixa eu ver qual que é a tradução aqui no livro, se... Ah, não tem.
Esse aqui não tem. Mas chatear é conversar, é jogar a conversa fora, é bater papo. Deixa eu ver se ele tem outra tradução. Deixa eu ver aqui. Porque às vezes eles colocam outra coisa também. Chatear. Chatear, chatear. Olha, não tem. Dá como chateo, fazer uma ronda, passear, alguma coisa assim, num bar, alguma coisa assim. Mas não tem aqui no meu dicionário. Mas é isso mesmo, é conversar, é trocar conversas, bate-papo com os meus amigos. Como é que vocês, mulheres, dizem? Colocar o papo em dia. Isso, papo em dia, isso mesmo. Ah, quem falou que ali essa daqui é a Isabela, né? La doce. Vamos, a las doce. Eu. Isso, Isa. A las doce menos quatro, 11h45. Espera um pouquinho, Isa. O que eu coloquei em vermelho é para vocês lembrarem. Lembra que a gente aprendeu horas? Então, assim... É 12 menos quarto. A gente fala a próxima hora depois que passou dos 30 minutos. Então, as 12 menos quarto são 15 para meio-dia. Ainda não é meio-dia. Então, as 12 menos 15 minutos. Então, são 15 para meio-dia. Pode continuar. Não precisa falar o de vermelho, não. Sinto um bom olho em minha madre, em la cocina, em la reina. Beleza, reina deu sabor. Arroz e pão. Arroz, igual eu falei para a Isabelle. Treine a língua. E polho. Polho ou polho? Ensalada. Ensalada. Calabaça. Como que fala isso? Calabaça. E mais coliflor. E coliflor. O que, que ele falou aí, Isa? Que... 15 para meio-dia. Ele sai do quarto para ir. Não. Ele não falou de sair do quarto. Ele não falou que sai de lugar nenhum. Olha lá. Olha lá, às 12 menos quarto. Às 15 para meio-dia. Abaixa suas pernas. 15 para meio-dia, o que, que ele faz? Vai ajudar a mulher na cozinha? Não. Leia a frase. Peraí. A las 12 menos quarto, siento un buen olor. Que ele sente? Um cheiro de comida. Não, ele não falou cheiro de comida. Ele falou um buen olor. Sim, siento un buen olor. Sinto um cheiro bom. Que mais? Da cozinha. Aqui. Da cozinha. Não, tá falando aqui, ó. Es mi madre en la cocina. O que, que ele falou aí? Peraí. Você já conhece essas palavras, Isa? Quem é madre? A mãe. A mãe, cocina. O que, que é cocina? Cozinha. Cozinha. Verbo es. É. O que, que é mi? Ele tá sentindo um cheiro bom. Minha. É minha mãe na cozinha. Na cozinha. Isso. Es la reina del sabor. Reina. O que é reina? Não lembra? O que ela é na cozinha? Você sabe, Gustavo? Rainha? A rainha da cozinha, a rainha do sabor. Por isso que ele vai sentindo um cheiro muito bom. Que a mãe dele é a rainha do sabor, a rainha de fazer coisa gostosa. O que, que ela fez, Isa? Aqui, ó. Arroz. Arroz.
Salada. Sim. Couve-flor. E pódio e calabaça. Que é esse pódio? Vou dar uma dica, hein? Vou dar uma dica. Vou começar a dar dica para vocês pesquisarem lá o espião lá. É pódio es pareja de la gallina. O que, que é gallina? Quem sabe, sem ser o Gustavo? O que é, prof? Gallina. Gallina? Isso. Vocês já aprenderam, gente. Animais da roça, da fazenda. Que é gallina? Porco? Não, porco é cerdo. Arroz e pódio. Você sabe, Gustavo, o que é pódio? Esse aqui, ó. Você lembra o que é gallina? Sim. O que é gallina? Galinha? Quem é o marido da galinha? Frango ou galo? Frango. Galo. Então, aqui a gente fala frango, pódio, frango, arroz e frango. Também. Com salada. E calabaça? Também, né, maestra? Calabresa. Não. Calabaça, não? As pessoas, os meninos, usam em dia de Halloween. Aquela calabaça amarilha. Abóbora? Isto, abóbora, calabaça. E coliflor, couve-flor. Certo? É. Ô, maestra, também a gente não vai fazer assim, né? Ai, vou comer uma galinha. Não, pódio, frango. Comer frango, né? Isso. Vamos lá. Nola, leia esse daqui para mim, meu amor. Sim, maestro. Peraí. A la una... Não precisa ler o de vermelho, só o preto. A la una... Siempre salgo de casa com mi abuela. Vamos caminhando cerca la escuela. Cruzamos todas. Cruzamos todas las calles. Sempre com muita cautela. Isso. O que ele falou aí? A uma hora, o que ele faz? Ele vai sempre à escola. Salgo é sair. Ele sai de casa. Ele sai de casa. Peraí, deixa o Nola. Vamos tentar o Nola. Quando ele não souber, a gente ajuda. Vamos lá, Nola. Ele sai com a casa com a avó dele. Aí o que ele faz? Eles vão caminhando. Isso. Por que ele vai caminhando? Direto na cerca da escola? Não, vamos lá. Es muy cerca de la escuela. Cerca de la escuela. A escola dele é muito perto. A minha escola é muito perto, que ele vai a pé com a avó da casa dele até a escola, tá? Então, es muy cerca la escuela. É muito perto a escola. A escola é muito perto. Aí, o que eles fazem aqui, ó? Eles cruzam. Atravessamos todas as ruas com muita cautela. Isso, muito bem, parabéns. É só prestar atenção assim, não é diferente, muita coisa diferente do que a gente costuma falar. É só prestar atenção mesmo. Muito bem, Nola, parabéns. Levanta um pouquinho a tela.
Por quê? Aonde? Pra copiar. É que eu tô copiando aqui. Ah, tá. Mas tá acabando o tempo. Depois eu passo pra vocês no esponte. Aí, ó. Eu já tô tentando terminar. Ô, Júlia. É, leia o último parágrafo, Júlia. Esse aqui, ó. Aí depois a gente vai fazer um exercício, mas na próxima aula. É o último parágrafo, Ju. Después. Después de la escuela. Escuela. Miro, escuela. De la escuela, miro. Não, não, não. Ju, escuela. Ju. Escuela. Depois de minha escuela, miro lá. Televisão. Televisão. A ense menos quarto. Quarto, isso. A las 11 menos quarto. Vou. Vou. A mim. Em minha habitação. Aí. E aí. Antes de dormir. Escreva uma canção. Canção. Escrevi uma canção. Na realidade é esta, tá? Esta canção. Isso aqui é uma música. O que ele está falando nesse parágrafo? O que ele fez depois da escola? Maestro, eu posso falar? Vamos ver se a Ju consegue. Você consegue traduzir, Ju? Ele fez uma canção. Não, aqui, ó. Depois da escola, o que ele faz? A primeira linha. Assiste televisão. Assiste televisão. E às 11h45, o que ele faz? Ele vai para onde aqui, ó? Ele vai para casa? O que é habitação? Quem lembra? A gente aprendeu já. Não. É casa? Não, não. Casa, casa. Habitação. É, eu creio. Nola, você está onde? Espera um pouquinho. Nola, você está assistindo aula onde? Faz bem. Ei, Nola. Aonde eu você está assistindo? Estou assistindo pelo meu celular, mas. Não, mas você está onde? Qual lugar da sua casa? Na sala, maestra. Na sala? Ou na cozinha, na cozinha. Na cozinha. Vamos lá. É... Pietro, você está onde? Habitação, pode ser quarto, maestra. Na sala, maestra. Você está onde, Gustavo, assistindo aula? Quarto. Habitação, pode ser quarto. Habitação, quarto. Então, ele, ó, às 11 menos quarto, às 10h45, ou às 11h45... Ele vai... 10h45. Às 10h45, ele vai para o quarto. E antes de dormir, ele escreveu essa canção. Então, semana que vem, a gente vai ouvir essa música e a gente vai responder algumas questões, tá bom? Então, foi... Sabe um pouco para me tirar print para copiar? Não vou tirar print, Isabel. Já tirei, maestra, das duas partes. Tá. Vai, Isa, conseguiu tirar? Isabela vai tirar a foto, eu acho. Tirou? Fiz. Tirou da segunda parte? Que aí fica mais fácil. Quem não conseguir entrar no esponte, aí depois pode fazer, tira um printzinho. Gente, falta um minutinho. Eu saí de boca aberta. Cadê o restante da sala? Que já foram embora. Deram linha. Não, já, maestra. Né? Não, maestra. É sempre. Sempre assim. Vai se acostumando. Espera aí. Pietro, beijo, gente. Sempre acontece isso. Só tá. Fica eu, a Isabela e o Nolan. Na maioria das vezes. Nas tá, aulas. Então, vamos lá. Beijos. Beijos. Muchas gracias por la clase de hoy. Hasta la próxima clase. ¿Sí? Besos, besos. Buena semana.